Oi, gente, dando início a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês já viram, né? Eu já comecei esse vídeo aí fazendo um café. Fiz um cafezinho, tomei café com um pouquinho de bolacha, sabe aquelas bolachas maisena? E um café com leite, né? Aí depois eu tomei um banho pra lavar o cabelo que tava sujo, viu? Tava muito oleoso. Aí eu falei, eu vou lavar o cabelo, já lavei. Depois eu gravei um pouquinho pra vocês o que eu passo no rosto, né? Aí, gente, então eu passei, né, um creminho de rosto, que é da Avon. Acho que a hora que eu tava passando ele, não tava gravando. Aí depois eu mostrei qual que eu passei. Então eu passei esse creminho, né? Lavei o rosto normal no banho, passei um sabonete. Aí depois eu passei o protetor solar da Avon também. Ele é muito bom, eu gosto, porque ele fica bem sequinho, ó. Acabei de passar e não fica pele oleosa. E eu gosto bastante. Passei um batonzinho e um gloss. Agora eu vou colocar meu óculos aqui. Então, gente, é isso. Aí eu vou continuar gravando pra vocês, tá? O nosso dia, o nosso sábado. Vou esperar o Davi acordar e vou amassar uma banana com granola pra ele, que ele gosta. Pra ele tomar café. E é isso. Gente, eu já terminei uma limpeza aqui, ó. Limpei o fogão, limpei a pia e já higienizei aqui o ralo, tá? Aí agora eu vou pegar e vou colocar um feijão pra cozinhar. Ó, esse feijão tá de molho desde ontem à noite. Vou lavar bem esse feijão agora e coloquei aqui na panela um pouco de água pra ferver, porque aí eu coloco o feijão e a hora que ferve a água. Eu coloco a pressão, porque daí eu conto 5 minutos já tá cozido. Que como ficou bastante tempo, economiza gás também, né? E é bem mais rápido. Então agora eu vou coar essa água aqui. Música.
gente, feijão já cozinhou, ó. Bem cozidinho. Aí agora eu vou temperar ele. Tempera ele só com alho. E coloco sal, vou temperar todo o feijão, tá? Aí o arroz também, eu já fiz o arroz. Agora é só cozinhar o arroz e vou fritar uma linguiça pra mim que o Davi almoçar, tá bom? Ó, ficou pronto, feijão tá prontinho. Já temperei todo o feijão, depois eu congelo. É, o arroz tá pronto também e fritei linguiça. Só isso que a gente tem hoje. Vou ver se mais tarde, se der, eu vou comprar um pouco de verdura e legume pra gente fazer, porque é ruim ficar sem, né? Então é isso, gente. Agora nós vamos almoçar. Oi, gente, agora já é parte da tarde e eu vou fazer um bolinho para nós. É, vou usar uma xícara de açúcar, uma xícara de leite, uma xícara de óleo, 2 xícaras de farinha, 2 ovos e 1 colher de pão royal, tá bom? Aí eu vou gravando para vocês aqui como que eu faço. Já coloquei o ovo, vou colocar o açúcar. Vou colocar um pouquinho aqui agora de coco ralado que eu comprei. Eu vou colocar aqui e vou deixar um pouquinho para colocar em cima depois que tiver assado já. Então, gente, eu já levei o bolo no fogo, tá? Coloquei em 200 graus. Vou deixar uns 40 minutos, tá? Aí, agora tem uma loucinha aqui, ó. Eu vou lavar ela. Ó, gente, terminou. O bolo tá assou. Aí, eu desenformei ele. Aí, esse pedacinho aqui, ó. Ele ficou grudado na forma, mas era um pedaço bem pequeno. Aí, eu tirei e coloquei. É, mas ficou uma delícia, gente. Ficou muito fofinho. Olha, bem fofinho mesmo. Aqui embaixo, ó. Que eu desenformei quente para eu poder colocar o leite condensado em cima, né? Aí só coloquei o leite condensado e coloquei também o coco.
gente, estou experimentando o bolo aqui. Que delícia! Gente, eu voltei aqui agora para estar encerrando esse vídeo. Peguei um pedaço de bolo e leite com café para eu comer. E então é isso, gente. Fiquem com Deus. Um grande beijo. Que Deus abençoe a todos. Que o Senhor possa estar abençoando sua família, sua casa, seus sonhos, seus projetos, tá bom? Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.